Fala, torcedor rubro-negro. Se você não quer perder nenhuma notícia do Furacão em primeira mão, se inscreva nesse canal agora, porque estamos sempre atentos às notícias do Atlético, e aqui você fica sempre atualizado de tudo. Foi confirmado, o Atlético estende contrato com lateral, e obtém decisão favorável à cobrança das transmissões de rádio. Confira. Já deixe seu like nesse vídeo, pois é muito importante para que você não perca as últimas notícias do Atlético, que postamos por aqui. Obrigado. O Atlético conseguiu na justiça uma liminar para cobrar das rádios os direitos das transmissões dos seus jogos. A medida é válida apenas quando o clube jogar como mandante. Com isso, as rádios só poderão transmitir os jogos do Furacão se comprarem os direitos. O clube não informou os valores. Trata-se de um caso pioneiro, defendido isoladamente pelo CAP há mais de 15 anos, que traz inovação e adequação a uma realidade que já é praticada nos maiores centros do futebol mundial, inclusive pela FIFA nas Copas do Mundo. Destaca o Atlético. Os jogos da Libertadores podem ser transmitidos normalmente pelas rádios, já que fazem parte das normas da Conmebol. Contudo, outra notícia veio à tona. Foi a renovação do lateral esquerdo Vinícius Cauê, com o Atlético até dezembro de 2024. Além da renovação, o atleta de 20 anos foi inscrito para as oitavas de final da Libertadores. Cauê é o reserva imediato de Lucas Esquivel para a posição, já que o antigo titular, Fernando, se lesionou e volta apenas em 2024. Comenta, deixa um like e se inscreva no canal. Fique atento, pois te atualizo a qualquer instante com as últimas notícias do Atlético.